E na reunião ordinária da Câmara Municipal de Piuí desta semana, desta última segunda-feira, projetos de lei de grande interesse público estavam na pauta. Entre eles, o projeto de lei complementar 004 de 2024. Ele trata sobre a revogação da Lei 80 de 2022, que dispõe sobre a reestruturação do quadro de pessoal do Magistério Público de Piuí, onde, através dessa lei, as monitoras elas passaram a ser enquadradas como professoras. Na sessão do dia 20 de maio, a vereadora Shirley pediu vistas e adiou a votação desse projeto de lei. No entanto, após o período de análise, ele foi aprovado. Com isso, as monitoras deixam de ser enquadradas como professoras. Contrário a esta aprovação, apenas a vereadora Shirley e o vereador Júnior Boi. Coloque em primeira votação projeto de lei complementar 004-2024. Aprovado por 7-2. Bem, a revogação da Lei 80 de 2022 ela foi aprovada por causa de um pedido do Executivo Municipal para que se cumpra um TAC, que é um termo de ajustamento de conduta que foi firmado entre a Prefeitura e o Ministério Público. De acordo com o entendimento do promotor Dr. Tarek Barroso, a lei que equiparava as monitoras como professoras, ela era inconstitucional. E o prazo de cumprimento desse TAC seria até o início do mês de julho. Por isso, ele precisou ser votado agora. No entanto, mesmo com a determinação do Ministério Público, a vereadora Shirley saiu em defesa das monitoras e disse que chegou a pensar em propor uma emenda para que essas profissionais continuassem a receber o salário de professoras. Bem, porém, pela lei, esta emenda que a vereadora Shirley pensou em propor, ela poderia ser proposta apenas pelo prefeito. Com isso, ela propôs uma outra emenda para que o TAC fosse cumprido apenas em janeiro de 2025. Na alegação da vereadora Shirley e também do vereador Júnior Boi, a aprovação desta emenda, ela diminuiria os prejuízos de adaptação dos alunos, principalmente os alunos com necessidades especiais, com as novas professoras. A outra emenda é que esta lei, ela passa a valer a partir de janeiro de 2025. O porquê? Sou professora e posso falar para vocês com ciência. É no início do ano que os professores trabalham com as crianças a vivência, a receptividade. É ali que se desenvolve os laços para que a criança possa confiar naquele profissional, criar vínculos e assim o conhecimento surgir. É imprescindível que este ano, o ano letivo, seja concluído para o bem destas crianças. Porque se nós temos que cumprir o TAC, por que não a gente cumprir ele no final do ano? Essa emenda que vai ser feita, a gente aprovando essa emenda, nós vamos trabalhar até o final do ano normalmente, sem nenhum transtorno, sem nenhum tipo de problema. Nós vamos estar trabalhando, motivando a equipe. A área da educação, ela tem que ser valorizada. Então, nós precisamos muito valorizar a área da educação. Bem, de acordo com o Ministério Público, o prazo estabelecido para o início de julho foi imposto devido a este ano ser um ano eleitoral. Desse modo, a Prefeitura tem apenas até o dia 5 de julho para fechar o quadro de contratações de servidores públicos, não sendo possível estender o prazo de cumprimento do TAC para janeiro de 2025. Com isso, a emenda proposta pela vereadora Shirley foi rejeitada. Coloco em única votação a emenda geral número 005-2024. Declaro rejeitado por 7-2. Bem, os vereadores João Marcos Macedo e Carlinhos Leonel, eles ressaltaram que foi preciso cumprir a lei, mas que os vereadores, eles não são contra as monitoras. Eles ainda levantaram o debate de que é necessário a valorização dessas profissionais através de um salário digno. Hoje, as monitoras escolares ganham apenas um salário mínimo. Essa semana nós fomos procurados, né, por várias professoras, né, de educação básica 1, né, que agora estão até então reenquadradas a essa função. Eu respeito muito o posicionamento da nossa vereadora Shirley, né, inclusive
Construiu-se uma narrativa por aí fora que essa casa estava tentando prejudicar as profissionais da educação, o que, na verdade, isso não se sustenta. Mas, em conformidade, nós somos representantes para cumprir a execução legal. E eu não vejo, com toda sinceridade, gosto de ser muito transparente, eu não estou aqui para prejudicar ninguém. Eu tenho uma filha hoje que estuda na rede pública. Eu tenho uma filha que está estudando ali no Josina Alvim. A gente sabe o excelente trabalho que toda a área de educação faz. Mas nós temos uma recomendação hoje na casa por parte do Ministério Público. E eu falei com a Shirley aqui em off também, a gente estava conversando aqui, que eu não acredito que caiba a Câmara decidir sobre o período de execução desse TAC. Desculpe talvez a franqueza de falar isso muito abertamente. A Shirley, eu acho que foi muito feliz quando ela apresentou a colocação da primeira emenda em que ela estava pensando apresentar. Porque eu acredito que o mais efetivo agora não seria só garantir mais 6 meses estando numa função. Seria pensar quando essa lei entrar em vigor, os salários, né, os vencimentos que esses servidores vão voltar a receber que tinham lá antigamente. Não somos nós, os vereadores, que estão criando ou dizer empecilho. Não há empecilho na questão. Existe a lei, o cumprimento da lei. Infelizmente, tem detalhes. E nós já tivemos a preocupação, já há mais ou menos 20 dias atrás, de procurar o prefeito e reconhecer que o salário que é pago às monitoras são um salário irrisório, realmente. É necessário que haja, né, uma compreensão por parte do executivo, que não faltará apoio dessa casa, para que o salário seja reconhecido um valor ideal, para que eles possam receber um salário digno. Rosélia Silveira, presidente do SEMPRE, Sindicato dos Servidores Públicos de Piuí, esteve presente na reunião. Ela usou o direito de fala do cidadão, saiu em defesa das monitoras escolares e não poupou críticas ao prefeito e aos vereadores. O que está acontecendo nessa casa aqui hoje é um verdadeiro abaixa-cabeça para o executivo. Ele manda e vocês obedecem. Aqui ninguém tem que cumprir TAC. Quem tem que cumprir TAC é quem assinou. Algum de vocês assinou TAC? Ministério Público notificou esta casa? O prefeito faz o que ele quer, a hora que quer, ele volta atrás a hora que ele bem quer e fica por isso mesmo? Ele tinha opção de responder o processo para defender o que ele fez, da mesma forma que vocês têm. Porque a partir do momento que vocês sentaram nessa cadeira, a gente acreditava que teria pessoas de coragem para defender o povo dessa cidade. Era isso que o mínimo que a gente esperava de vocês. Está tudo certo o que o prefeito fez até hoje? Tudo que veio para cá está certo? Eu já presenciei atitudes aqui erradas e falei para vocês, ninguém fez nada. Agora todo mundo quer ajudar ele a cumprir um TAC que ele assinou? Porque ele não teve coragem de enfrentar e dizer, eu fiz dentro da legalidade. Porque lá tem assessores jurídicos, aqui também tem. Vocês assinaram um projeto de lei e agora vem dizer, me desculpa, aí a gente estava tudo errado aqui. Que isso? Cadê a independência dos poderes? Aqui hoje vocês estão assinando a sentença para quase 200 profissionais da educação. É o que vocês estão fazendo aqui hoje. E vocês podem ter certeza que todos esses profissionais vão ter acesso ao que aconteceu aqui. Assistentes educacionais e monitoras.